cara não sabe começar nem os react, mano. Misaki Mei, mano. Another. Another. É another, né, que fala. Tem que ser meio another. Outros, que é a tradução de another, né? Pra quem não tá ligado aí. Outras ou outros. Crono, mano. Crono lançou recentemente aí o do palhaço, tá? Acaba. E esse é um anime foda, rapaziada. Tanto é que é conhecido como o anime da mina do guarda-chuva, cara. É a morte mais impactante desse anime aqui. Fala tu, qual que é a tua morte mais impactante? Essa aqui, né? Do guarda-chuva. Sabia, pô. Bora. Se não for, deixa aí, hein? Qual sua morte mais impactante? Só, sem sombra de dúvida, é a do guarda-chuva, né, mano? Vai ser Edith. Trevosa. Me fizeram Caralho. questionar se ela é real ou não. E o porquê é uma maldição. Preferiram isolá-la sem explicação. Pra não trazer a destruição. Estabelecer o limite e onde nós não vivemos. Parece aqueles games de terror da Steam, né, mano? Epa! Eu tô morto, tropa, por dentro. E tu? Acidente, sabe? Que aconteceu por acaso, né? A linha tênue da vida. E é precocemente cortada, né? E tudo é o que parece ser. Ela só caiu da escada. É leviano demais para se crer. Uma bonequinha indesejada. Como se sente sendo pisada por alguém morto? Mano, faz tanto tempo que eu vi esse anime que eu nem lembro mais o enredo, mano. Caralho. A única coisa que me impactou no anime que eu lembro até hoje é a morte da mina com o guarda-chuva. Mei, mei, mei. Antes eu tinha medo, hein? Mas hoje em dia, se eu visse. Mano, essa edição tá bizarra de boa, hein, mano. Cara, diferenciada, hein, mano. E vemos aqui dois polos, né. No último que ele lançou a gente tinha cores gritantes, né, do Takaba. E aqui uma parada mais sombria, dark, mais preto no branco. Caralho, sensacional. Que é bem a cara do anime, né, mano. Quem viu, viu. Dá pra cacete. Ou se é. Chove corpo. Literalmente. Outros. Caralho, brabo, hein, mano.
Sensacional, nem prestei atenção na letra, que eu tava vislumbrado com a Edith. Quem foi que cuidou da Edith? Inclusive, falar em Edith, a thumbnail tá linda pra cacete. Eu queria pra usar de template de fundo da tela, descansa, mano. Foi o zerado, braba, thumbnail fenomenal. Letra e voz pelo brabíssimo e crono, voz crono, né? Mixagem, masterização, lovely, os menor da Edit, mano. Vocês se superaram, viado. Caralho, que Edit diferenciada, fenomenal, incrível, mano. Essa é louco, mano. Eu não lembro muito, mano, do anime, porque eu vi esse anime, se eu não me engano, foi em 2013, mano. Caralho, faz muito tempo, viado. Faz muito tempo, se eu não me engano, o anime lançou em 2009, né? Isso aí, eu vi ele, eu só lembro que eu vi ele em 2013, mano. Caralho, foi o segundo anime que eu zerei. Eu vi todo de uma vez, né? Sensacional, mano. Animezaço, brabo. E é isso aí, mano. Misaki Mei, Another. Outros, ou outras. Crono, brabo, mano. Brabo, brabo. E comentei, mano. Qual que é a morte mais impactada? A do guarda-chuva, né, mano? É a do guarda-chuva, mano. Não tem outra, não me vem outra na cabeça senão sei. A não ser a morte do guarda-chuva. É bizarra aquela caralho. Quando eu lembro, chega a dar uma agonia, viado. Isso é louco.